Olá, meus amores! Sejam todos muito bem-vindos, gente! Aqui quem fala é Iral e vim trazer para vocês fornecedor de enxoval de bebê. Você que estava querendo aí encontrar com os melhores preços, eu tô aqui em Caruaru, tá bom? Para trazer o melhor no atacado, pessoal. Eles vinham para todo o Brasil nas excursões de correio, transportadora, tá bom? Deixa eu mostrar aqui onde eu tô. Isso aqui é a rua Miguel de Sena. Fica em frente à Blindagem, tá, gente? É bem fácil a localização, aqui já é a feira da Brasilite, aqui tem o posto Sulanca, tá? A gente vai mostrar um pouquinho aqui, pessoal, das variedades. Eu tô aqui na Meu Neném, ó, a loja Meu Neném. E esse aqui é o contato pra vocês solicitar o catálogo e fazer o pedido. Aqui tem peças a partir de apenas R$6 no atacado, gente. E olha aí o número pra vocês falar com a loja Meu Neném. E a partir de R$300 em compra, eles já enviam para todo o Brasil, tá, pessoal? Eu vou começar logo mostrando para vocês esses bodycinhos. E olha só, esse daqui é, no tecido suedine, tá, gente? É um tecido maravilhoso. Eles ficam apenas R$13 no atacado. Tem ele assim também, ó, por R$13, sem manguinha, são os bodycinhos. Olha esse daqui, minha gente, fica também R$13. Todos esses aqui apenas R$13, gente. Tem ele tanto para menina quanto ele para menino, tá bom? Aí tem esses aqui também, que são os modelinhos de mangas comprida. Esse aqui são num tecido algodão. Aí esse fica R$15. Tem esses aqui também, ó, tudo no valor de R$15. Tem ele tanto com pezinho reversível, tá, gente? Esses aqui, ó, como tem ele assim também, com ele fechadinho. E olha só, gente, quanta variedade que tem aqui na loja Meu Neném. Esse aqui mesmo, achei ele bem fofinho, pessoal, olha. Esse daqui fica no valor de R$22, né? Esse aqui ainda é R$13. E esse aqui são tudo de R$22, que também é no tecido, né? No tecido suedine, é um tecido bem grosso, gente, bem macio, sabe? E ele tem zíper aqui também na parte, ó, do meio. Aí aqui tem eles também de 13, tem alguns outros modelinhos, ó, R$13. Do lado de cá a gente consegue encontrar variedade de pagãozinho. Esses pagãozinhos fica tudo no valor de R$13 no atacado, mas tem também aqui de R$10, ó. Esses aqui já são aqueles mais populares. Agora, olha só essas bolsas, pessoal. São as bolsas todas bordadas, tá? Eles têm um detalhe todo bordadinho, coisa mais linda. E ele vem, ó, esse aqui vem três peças. Vem a bolsinha, vem o trocador e vem a bolsa maior. Aliás, vem quatro, gente. Ó, e vem essa bolsa aqui também, tá? Que eu acredito, eu acho que é a frasqueira que fala. Então, vem essa, tá bom? Vem aquela, que é menor, e a maior, e o trocador. Vem quatro peças. Deixa eu ver só o valor. Amiga, esse aqui tá quanto, amiga? Esse aqui é tudo 180. Esse aqui também, né? Esse é 220, ó. Esse aqui tem um detalhe de borboletinha. Vê coisa mais linda, pessoal. Esse aqui é três peças ou é quatro também? Esse é três peças com o trocador, né, já, né? Então, são três peças. Já tem mais outras cores, ó. Aqui também tem opções de lacinhos. Aí, lacinhos aqui, ó, gente, são de R$8. Variedade de modelos aqui, ó. E tem assim também por 12, que você consegue comprar, que vem a calcinha e também o lacinho. Esse aqui é o que, amiga? Pra botar na chupeta, né? Prendedor de chupeta, R$15, tá? Aí, olha, gente, vindo mais pra cá, tem mais opções também de macaquinho. Aí tem ela de 22, assim, 25. Ó, deixa eu mostrar esse aqui, R$35. Ele ainda tem um detalhe de bordado, né? Esse aqui tá bem bonito, pessoal. Aí tem esses aqui de 35 também, que vem a jardineirinha com uma blusinha. Ó, masculino por 35, o mesmo modelinho desses assim, gente. Ó, sendo masculino, R$35. Também com detalhe em bordado. Olha esse aqui o quanto que tá lindo, minha gente. Isso aqui é num tecido moletom, tá? É fofinho, vem a polozinho por dentro por 35. Tem opções assim de conjuntinhos, que vem o short. Deixa eu ver se o short é moletom, gente, pra falar pra vocês. É, deixa eu ver aqui. Não é melhor eu tirar pra ver melhor, né? Esse aqui é um tecido moletom, amiga? É não, né? É um tecido diferenciado, gente. Eu não sei explicar que tecido é esse, mas é um tecido bem bom. Vem o body e vem a camisa por R$28, tudo isso. Aí aqui embaixo tem mais opções de body, tipo assim, ó, com golinha polo, tá?
Tem assim por 35. Aqui também tem, você consegue comprar o conjunto. E compra separado também, é só o conjunto. Separado, qual o valor, amiga? Peraí, 37 essa daqui. 21, 28. E a bacia, você falou que tá aqui embaixo. Tá aqui em cima. Ah, tá ali. E tem um balde também, né? O balde tá quanto? 37 é a bacia? 47. Ó, pessoal, aqui tem muita variedade também de roupas bem arrumadinho. Esses daqui são R$35. Olha esse quanto tá lindo por apenas 35. Esses aqui é tudo 35, mas olha só a qualidade. E quanto tá arrumado esses modelinhos. Aí tem tanto pra menina, quanto também pra menino, tá? Olha que lindo esse aqui, gente. Bem arrumadinho por R$35 esses modelinhos. Aí tem assim, ó. Esse aqui é uma saída maternidade, tá? Fica R$100. Aí ela vem a manta, vem várias peças aqui, ó. Muito linda. Tem ela em outras cores também. Fica R$100 essa daqui. Tem opções também assim, ó. De pijaminha por 16. Olha, gente. Mais arrumadinho assim, com calça moletom e o body também bem quentinho, por R$28. E o que eu tô mostrando pra vocês, eu quero que vocês saibam que são coisas boas, tá, gente? Ó, pijaminha por R$20, calça jeans, ó, por R$25. Coisa mais linda essa daqui, gente. R$28 esse modelo aqui, ó. Lindíssima, um estilo como fosse um tecido brim, tem ela em várias cores. Tem um short por R$22. Ó, pessoal, mais bodyzinhos. Esse aqui é 35. Esse aqui já vem dois body, um liso e estampado. E ainda um lacinho de cabelo por R$35. Tem ela assim também, ó, pessoal, por 35, tá? Lembrando que esse aqui é o tecido suedine, que é um tecido maravilhoso. Tem ela também de mangas comprida. Tem a opção só da calça, que também vem um lacinho por 35. Olha, pessoal, aqui tem mais opções aqui embaixo. É muita variedade. Oh, opções aqui de saída maternidade, tá? Esse aqui já é um modelinho mais popular, mas também que a qualidade é boa, viu, gente? R$35 esses aqui. Aí tem mais opções aqui, 35 também. Esse aqui, R$15 apenas no atacado. E tem essas outras bolsas aqui, pessoal, também, que eles vendem. Esse aqui é individual, amiga? É. Esse tá de quanto? 68, aí essa daqui é o tecido impermeável, viu, gente? Isso aqui ele não molha, assim, se molhar não estraga o que tá dentro. Né? Molhar molha, mas não molha o que tá dentro. Então, ó, tem ele assim também, esse kitzinho. Tá de quanto esse, amiga? Um azulzinho, deixa eu mostrar. R$100. Então... Olha, gente, aqui também você consegue achar, ó, mala. Gente, isso aqui eu nunca vejo. Olha a coisa mais linda. Tem ela aqui, ó, tanto masculina quanto feminina. Olha que linda essas três cores. Aí elas ficam no valor de apenas R$300, tá, gente? Ó, ela é aquele de rodinha, tudo direitinho. Puxa aqui também, ó, tá bom? Então fica R$300 a malinha. Então, deixa eu mostrar mais aqui, pessoal, ó. Vindo pra cá tem mais opções. Opções de pantufinhas, que fica R$10 as pantufas. Tem tanto pra menino quanto pra menina, ó. Tem opções de meia, aquele pra você colocar no joelho, né? Pra criançada começar a andar, ó. R$12. Olha essas meinhas como tá bem arrumadinha da Pimpolho. Essas aqui são de quanto da Pimpolho, amiga? R$16. Esse aqui, R$7, que é o kitzinho de touca. Tem kitzinho de meia por R$8, tá, pessoal? Tem meinha também, meia calça. Ó, kitzinho de cueca, que eles aqui também tem. E ó, aqui, ó. Kit com 5 peças por R$40, que R$40 e tem ela assim com duas por R$28, tá? Aí tem esse kitzinho pérola por R$20. Olha esse sapatinho, gente, cada um mais lindo. Tem assim por R$23, que vem meinha, luvinha e a toquinha. Ó, mamadeira, o kitzinho por R$58. Tem o de lavar, mamadeira por R$20. Tem opções aqui também, ó, de travesseirinhos. Tem ele de vários modelinhos aqui. Ó, esse de colocar o leite, eu acho que, né, pessoal? É pra, não, eu acho que é pra beber água. R$10. Tem kitzinho de cuecas também, mais aqui, calcinhas. Olha, gente, bonezinho por R$10. Deixa eu mostrar assim também, ó. Esses aqui ficam num valor, são uma toalha de chupeta por R$18.
E esse paredão aqui, gente, eles são bem baratos. Amiga, esse paredão aqui são de 10 reais? 8. Daqui pra cá. Todos são 8. Tá, só esses aqui que são de 10, ó, pessoal. E daqui pra cá é tudo 8 reais. Qualquer modelo que você for pegar aqui, ó. E tem vários modelinhos lindos. Tem opções de body, tem opções de macacãozinho, conjuntinhos, tá? Olha que fofinho que tá aqui, ó. 8 reais, qualquer modelinho desse. Tem opções de vestidos aqui também. Olha esse aqui que fofinho. Vem a touquinha, a camisetinha, a calcinha. Fica 8 reais também. Esses outros modelos aqui, ó. Tanto de vestido quanto de conjunto também fica 8. E também tem opções assim mais arrumadinhas, gente, ó. Vestidinhos por 25 reais de tecido tricoline. Tem ela assim também, ó, que já vem a calcinha. Fica 25 também. Esses aqui tudo 25, ó, já vem, alguns já acompanham laço, tá vendo? Como esse aqui, um com acompanha laço, outro acompanha calcinha, e tá super fofo, ó, tá vendo? Esse aqui é tudo 25, só esse aqui é 28. Aí tem mais opções aqui por 20 reais, tá, pessoal? Esse aqui, ó, 12 reais, tem assim de time por 25 reais, ó, tem vários. Tem opções aqui embaixo também por 22, olha esse quanto tá lindo, gente, 28 reais. Aí tem masculino aqui, ó. Esse daqui fica R$ 38,00. Gente, tá ótimo o preço desse aqui. É o tecido moletom, né? Com a camisa polo. Fica R$ 38,00. Aí tem mais aqui também, gente. Olha esse quanto tá lindo no tecido linho. R$ 30,00 esse modelo, viu, minha gente? Tá bem arrumadinho. E tem uns modelos bem arrumadinhos, assim, tipo blogueirinha também, ó. R$ 30,00 esse daqui também. Tem um que eu achei bem bonito, gente. Esse aqui, ó. Fica R$ 25,00 esse conjuntinho. Tá vendo como tá fofo? E deixa eu mostrar aqui também, pessoal, que tem, ó. Aqui masculino, 35, tá? Ele é no linho também. E tem mais arrumadinhos também. E esses bodyzinhos com frase, R$ 10,00. Agora, ó, pessoal, ali tem mais opções de bolsas. E aqui, ó, é opções de, desses travesseiros de amamentação. Tá de quanto, amiga? Eles estão de 35, ó. 35? 35, ó. E tem mais opções aqui também, gente. Deixa eu mostrar, ó, que eu nem mostrei pra vocês direito. Que é opções da fralda. Tem um pacotão assim. Essa aqui vem com quantas, amiga? Essa vem com o pacotão, vem com 15 unidades. 15. 68. 68. E esses aqui, tá de quanto, menorzinho? 17 com 5 unidades. Aí tem ele estampado e tem ele liso também, tá bom? Aí eu não mostrei a parte do kit de berço, gente. Kit de berço tem a partir de quanto, amiga, aqui? Kit de berço tem a partir de 130 pra berço americano. A partir de 130 berço americano, tá, gente? Esses trançados? 130. Ó, gente, 130 reais. Tem eles com bordado aqui também, ó. E tem muita variedade de modelos. Tudo que você quiser para o seu bebê, você vai encontrar, tá? Aqui tem opções que eu não mostrei de toalhinhas, opções também de couros. Tem de tudo mesmo, ó. Você quer mostrar alguns, amiga? Ó, pessoal, ali é porque fica toda a parte de dentro, as mantinhas. Tá de quantas essas aqui? Tem elas assim de 18. Sim, essas 18. Tem elas assim de 38. Eita, gente, mas essa aqui é bem arrumada, né? R$ 38 essa daqui, gente. Tem elas assim de 13. R$ 13. Ó, gente, 13, 18 essas aqui. E 38 essas aqui, tá? Mas essa aqui eu nunca tinha visto dessa manta, amiga. É modelo novo. É modelo novo, né? Bem arrumadinha. Toalhas a partir, ó. Olha, gente, toalhinhas. Toalhas a partir de 10 reais. A partir de 10. Tem ela em fralda, 18 reais. Essa aqui é 18, essas duas, né? Isso. 18 reais, que é a toalha fralda. E tem ela só a toalha, assim, sem ser em fralda, que fica... A partir de 10 reais. A partir de 10 reais. Ó, pessoal, ele também tem aqueles kitzinhos de conjuntinho de calças, né? De short, de blusinhas, de couro. Couro tá quanto, amiga? Couro a gente tem ele na série de 28. Ó, de 28. Esse aqui é 1,80 m, viu, pessoal? Pra você saber o tamanho. Bordado a partir de 22. A partir de 22. Esses aqui, olha como tá lindo. Esse aqui todo bordadinho. Todo cheio de detalhe. Lindo, né, gente? Aí tem tanto pra menino, ó, quanto pra menino, tá? Eu gosto de mostrar assim pra vocês verem. A partir de 10 reais. Ah, os kitzinhos de blusinhas, né? E de calça. A partir calça de... Aí são 10 reais esse aqui, ó, a partir... Esses são 10 reais. Esses são 10 reais. Esse daqui fica de 22 com 3 unidades. Ah, porque também esse aqui é pezinho reversível, é mais arrumadinho até o tecido, né, amiga? Precisa usar com meia.
Isso, R$22 esse daqui, viu, minha gente? Tá ótimo esses aqui, perfeito mesmo. E tem isso, e tem muito mais. Ó, aqui você encontra também aqueles ursinhos. Os ursinhos são de quanto? 45. 45. Olha aí, gente. Aí sai da maternidade, né? Que já vem na caixinha. Olha a coisa mais fofa, pessoal. O tecido é simplesmente perfeito, viu? Você toca, é bem suave o algodão dele. E tem ele tanto pra menino quanto pra menina, tá? Essas aí são as opções, ó, pra menina, né? Tá bem lindo. Olha que lindo, gente, esse daqui. Vem 5 peças, né? Ai, que fofinho, minha gente. Olha pra isso. Vê se eu aguento uma coisa dessa, pessoal. Muito lindo, né? Aí esse aqui fica quanto? 78. 78. Tanto de menina quanto de menino? Essa é 85. Esse é 85. Essa é 78. Essas são as de luxo, mas a gente tem elas de cabide. Pega uma ali, Vitória, por favor. Ah, entendi. Pra mim, por favor, menino, menino. Então, no caso, sair da maternidade tinha a partir de R$22, né? Isso, amiga? Então, pessoal, tem de todos os preços, como vocês já podem ter visto aqui, né? Então, dá pra vocês comprar tanto do mais baratinho, quanto ele do mais arrumadinho também. Aí, esses daqui são os de... Cabide. Cabide, também sair da maternidade, que fica também de 22, né? Ó, vem a mantinha aqui atrás, tudo certinho. Pode falar, amiga. Aí, você falou que tem o quê? Tem eles assim de 22, uhum. E também tem as de caixa, a partir de 55. Pronto, aí a partir de R$55 tem os de caixa, gente. Então falem com eles, eu tenho certeza que vocês vão amar. Vou deixar novamente o contato aqui da loja Meu Neném para vocês entrar em contato. A partir de R$300 envia para todo o Brasil. Excursões de correio, transportadora, tá bom? Então esse é o número, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, junto com o link do WhatsApp também para vocês aproveitar e seguir eles, pessoal. Então é isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado. Já deixa seu like se vocês gostou. Se inscreve, pessoal, se vocês não forem inscritos, pra estar sempre acompanhando aqui as novidades. E não esquece de aqui ver através do canal seu fornecedor com Iral, que isso ajuda muito a trazer sempre as novidades pra vocês. Então é isso, pessoal, até a próxima aí, tchau, tchau. Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal.